Vitor. Edson Negão tá ajudando aqui atrás, só que ele perde a bola. Atenção, lá vem a Inter, bola fechada para o tocador do ataque. O Tico aí ficou reclamando, o Juizão não marca nada. Sávio se atrapalha, aperta a bola, Sávio. Voltou, lá vai, bola pro gol. Passa a esquerda, vai embora, linha de fundo. Lá vem Murilo, pé canhoto. Lá vem bola. A bola vai direto pro gol, Aranha. Tava um pouquinho adiantado, a bola passa por sobre ele, passa por sobre o gol, vai embora, linha de fundo. Falta de longa distância, na busca. Vai tentar aí uma bola levantada contra a área do goleiro Vinícius, finalzinho do primeiro tempo. Na marca de 46, vamos até 49. Atenção na bola, Sávio, capricha, Sávio. Jogou direto para a boca do gol, subiu Marcelinho, desceu, a bola vai embora. É tiro de meta. Marcelinho se antecipa, desvia. A bola passa por sobre a gol, linha de fundo. Silva se roscou com o jogador da Inter. Igor Silva, calma, meu garoto. Mas o camisa meia dúzia não chega a falar nele, né? Foi invisível. Apita o árbitro. Ponto final. Termina o primeiro tempo aqui no estádio Alfredão de Castilho. Placar 87 FM. Tá lá, você confere. Lorusca 0, Inter 0. Igor do Gramado, ele sempre ele, o bom de bola. Diga lá, Marcinho. Tem jogadores do Alfredo por aqui. Vê se dá pra pegar uma palhinha com o Igor aqui. Tá sério aqui, Igor? O que aconteceu ali no finalzinho? Ah, é coisa do jogo, né? Eu acho que o jogo tá muito truncado, né? O jogo vai ser resolvido em detalhes. O time deles, infelizmente, bate bastante, né? Mas coisa de jogo, lance de jogo, coisa normal. Qual a principal dificuldade que nós vamos estar encontrando no jogo? Ah, então, não estamos conseguindo tocar bem a bola, né? Tocar a bola no meio. Então, não fizemos nenhuma jogadinha do fundo. Agora vamos sentar, vamos ver o que o professor tem pra falar. Pra gente começar a tocar um pouco mais a bola e sim criar as oportunidades de gol. Foi bom, porque não criamos, né? Não tivemos oportunidade de gol. Tivemos uma outra bola levantada na área. Fora isso, muito pouco. Então vamos tentar acertar pra gente chegar ao gol. Porque temos que buscar, temos que jogar um pouco mais, principalmente do meio pra frente, pra gente tentar chegar. O Igor reclamou que o pessoal bate bem. Não, o juiz está de brincadeira, né? Vamos fora, é tudo pros caras. A gente vem aqui em casa, tudo pros caras. O zagueiro 5 aqui deu 4 porradas na frente dele. Ele deixou aí. Lá que o cara acabou machucando. De devedor, cabeça com cabeça, ele deu amarelo pro nosso time. Nunca vi isso. Tombada de cabeça da cartão amarelo. Nunca vi isso. Primeira vez. E final do primeiro tempo. O jogo termina como começou, 0 para cada lado, José Carlos Gonçalves. Muito bem, vai começar na fase complementar aqui no estádio Alfredo do Castilho, tudo pronto, vai começar no segundo tempo. Bom jogo, boa sorte, locomotiva. É agora que eu quero ver, coração no peito no pé. O time da Inter vai movimentar a bola, movimenta a bola, apita o árbitro. A bola brincando pro futebol do Brasil, bola solta, macia, gostosa, começa o segundo tempo aqui na Vila Pacífico. Bom futebol, boa sorte, Lourusca. Alemão põe na grama, tenta curtinho, entrega pra Vitor Luiz, tentou, passa a frente, rebate e veia. É pra Alisson, perde a bola, Alisson. Atenção, lá vem a Inter, lance é perigoso, bola vai pro gol, pra fora, subiu demais. Olha, atenção da zaga da Luiz, lá vem cruzamento. Atenção, bola fechadinha, provoca do gol, subiu, dá um soco, a Aranha, tentou o gol da Inter, atacante pega mal e perde a chance. A bola vai embora, assustou a galera aqui no Alfredo do Castilho. Chegando a seis, que ela falou, já tava complementando. Atenção, Igor ganhou o lance, ganhou, enfiou pelo cabo do gol, catou, soltou o gol, levantou, rebote, chega pra bola, Léo Cunha, recolheu o Léo, domina, fica difícil, ele peta a 30, meteu no meio das canetas, falta nele! E o camisa meia dúzia veio pra chutar o Léo Cunha. O time da Inter é um time violento. É falta, falta é boa. A chance é boa. Quem sobe agora, bom de bola. Atenção, Sávio vem pra bola. Autorizado. Sávio levantou, uma pesada pra boca do gol. Subiu o zagueiro de dia. Escanteio. Pirinha tá fazendo uma falta, principalmente porque o Ian não tá jogando nada. Bola pra Ian. Ian tenta a fina, quem sabe você, Ian. Lance errado. Ian perde a bola. Já tem contato aqui do time da Inter. Bola pra Jandão, passou bonito. Abriu pelo sistema direito. Atenção, lance é perigoso. Tentou bater pelo gol, pega o goleiro. Bola, lá vem Moreto. Bateu pro gol, pega bem Aranha. Ele recuou praticamente. Aranha pegou, bola pro Ian. Agora, atenção, Igor Silva dominou, limpou, bateu no zagueiro, bateu na mão, tá valendo.
bate e volta, é do Molusca, Alisson, enfiou na frente, é pra Gustavo, girou, limpou, rolou, Negão, é agora, é agora, é agora, é agora, é agora! Bonito Edson, bonito Molusca, tá na rede, tá na rede, tá na rede, é gol! Agora bateu, na raça Molusca ganha, na direita Gustavo Henrique, e que olha a frente, Negão, condição legal, bateu de pé canhoto pro fundo da rede, Negão tá na rede, é gol do Molusca, Molusca 1, Inter 0, é festa, é delírio no Alfredo Negasilho, agora tá lá você conferindo no Lusquinha 1, Inter 0, só a Inter, só a Vinícius, rede balançando aqui na Vila Pacífico. Esses jogos pelo grupo 5 da C da segunda divisão do Campeonato Paulista. Atenção, Molusca vem pro jogo, lá batia pro gol! Bateu no goleiro, bateu na mão do Vinícius, vai embora, liga de fundo! Bola pra Léo Cunha, na esquerda, é pra Sávio, é pra você, Sávio, capricha, atenção, finta, fica espetacular, caprichou, ele bateu, coloca no gol, Igor Silva desce, a bola vai embora, linha de fundo, assistente marca impedimento, é pra agitar, é pra mexer com o coração da galera aqui no Vila Pacífico. Olha lá quem arrumou, reposição manual pro time de Bebedouro, vai apertar tudo que tem nesse finalzinho aí, ó. Impressionante o Aranha, quer sair jogando ali pertinho nessa confusão toda, com a sufoco, com a pressão do jogo. Juizão marca uma falta dividida dura. Camisa número 18, o André. E o jogador número 20, me pareceu que o Maquilele. E agora tem confusão ali. O jogador do Molusca vem aqui no banco, tá pintando confusão. Entre os jogadores da Inter no banco e do Molusca. Tem que ter paciência, tem que ter calma aí, bom de bola, tem que ter juízo. É, não é hora pra tudo isso. Isso não interessa pro Noroeste, né? Aliás, entrou o goleiro, o reserva lá, entrou todo mundo lá. Então, o Molusca tem que ter tranquilidade. Isso aí não interessa, bom, é o Maquilele que tá bravo, o Luiz Azevedo. Não é por aí, não. Tem que ter tranquilidade. Olha lá, Zé. Vai todo mundo outra vez pra área. O jogo não tá decidido. Não é hora pra isso aí. O árbitro vai crescer sei lá quanto, hein? Sei lá quanto. Mas é hora de manter a cabecinha no lugar, ter cabeça fria. Não adianta esse desespero, o jogo não tá ganho. É jogo duro. A Inter tem um belo time em se tratando de uma segunda divisão. É jogo duro e tem vermelho ali, hein? Tô tentando observar aqui, Martins me pareceu pro camisa 11, Elton. Ou é pro Maquilele ou é pro Luiz Azevedo. Um dos dois recebeu o cartão de vermelho. Pro Maquilele. O número 7, para o número 7 o Maquilele, deu para perceber quando ele se virou para ir pro vestiário, tá indo pro vestiário lá. Então tá expulso, tá o número 11 e o número 7. Falta pro time da Inter bater. Instantes finais da partida, atenção. Lá vem cruzamento, a bola viajou, provocando o gol. Atenção, falhou o goleiro. Salvou o Sábio. Salvou a Azevedo. Eu não sei quem, mas alguém salvou. De jogo. Escanteio, atenção, bola viajou, Aranha dessa vez pegou firme, pega firme, Juizão chama alguém da Inter e vai mostrar cartãozinho. Vira
finalmente ele mostrou amarelinho pro Tyson, hein? Finalmente o Tyson recebeu o amarelinho. Eita, Aranha, tem que rasgar, tem que tirar aí. Aí vem Aranha, dá um chutão, levanta forte pro campo de ataque. Bola pelo alto, pra bola vai o Gustavo Henrique. Juizão pega a falta nele. Momentos interessantes pro Molusca. Tem que prender a posse de bola, tem que valorizar ao máximo que pode. 49, quarto além do tempo. Molusca 1-0. Acabou o jogo, acabou o jogo. Molusca 1, Inter 0. Uma vitória espetacular, suada, sofrida. Molusca 1, Edson Negão foi pra rede. Inter 0. O Molusca é vice-líder. Pula pra 13 pontos ganhos. Ô, Léo, na verdade, pra quem tá com as coronárias em dia, rapaz, que jogo, hein? Que jogo, né? Infelizmente não tem um coração, não importa, né? É assim mesmo, daqui pra frente, ó, a final, né? Deixa eu ver conversando com nós aí. Esse jogo fácil, só batalha. E conseguimos dar mais um passo, mas que nada ganha ainda. E se Deus quiser, vamos conseguir doar certo, que é o nosso objetivo. Dois degrauzinhos só agora. Dois degrauzinhos só, trabalhar forte semana aí, que semana que vem tem outra batalha. Quem tirou essa última bola? Eu tava do lado de lá, rapaz. Esse último lance, né? Quem foi que tirou? Foi o Sago, pô, Sago. Atrás de Kurt, Sago. Muito bom jogador. Beleza, aí o Léo, sentado aqui pelo Canuquita. Diga, você acreditou, cara? Tá chegando. Eu acho que tá emocionado, Vitão. Tá certo, a gente vai respeitar o treinador do Norusca.